Oi, pessoal, tudo bem? Com vocês, espero que sim. Comigo tá tudo ótimo. Essa é a Ilha do Paraíso, a pousada Pica da Pedra. Uma delícia aqui, gente. Aqui tem dela, uma delícia. Se vocês gostaram, gente, deixe like, compartilhe, aperte aquele sininho para receber as notificações. E é claro, eu não posso esquecer de falar para vocês que eu amo vocês demais.